Com a pandemia de Covid-19, muitas pessoas no Brasil pararam de realizar atividades físicas. É o que mostra uma pesquisa online com mais de 45 mil brasileiros, realizada pela Fundação Oswaldo Cruz, em parceria com a Universidade Federal de Minas Gerais e a Universidade Estadual de Campinas. Quando nós tivemos as medidas de restrição social muito rígidas, né, que as pessoas não podiam sair de casa só para necessidades de compras de supermercado ou de farmácias, então as pessoas ficaram privadas de ir nas academias, de fazer exercício até o ar livre, né? Mesmo os clubes não estavam abertos, nem os parques. De modo que, assim, as pessoas tinham que se esforçar muito para fazer atividade física em casa. E a proporção de pessoas que fizeram atividade física durante a pandemia diminuiu muito, né? A pesquisa revelou também que, além de interromper as atividades físicas, parte da população brasileira passou a ficar mais tempo sentada diante da tela de um computador, tablet e televisão. A Organização Mundial da Saúde, ela recomenda que as pessoas façam pelo menos 150 minutos de atividade física por semana. Isso equivale a 30 minutos de atividade física em 5 dias. Antes da pandemia, a gente tinha que 30% da população fazia atividade física nesse tempo que é considerado satisfatório, né, por 150 minutos ou mais. Depois da pandemia, esse percentual passou a ser de 14%. Então, assim, é uma diminuição drástica, né? A gente viu também que 17% das pessoas usaram mais do que 9 horas ou mais de tablet por dia. O número de horas assistindo televisão, ele cresceu de 1,5 horas, em média, por dia. Então, as pessoas, às vezes, não ficavam vendo novela, mas estavam interessadas de saber como é que estava indo a pandemia, quais eram as recomendações para a higienização dos alimentos. Então, o efeito foi duplo. Uma, do efeito de não fazer atividade física. E o segundo, de ficar mais sedentário. O que é uma pessoa sedentária? Passar horas vendo celular ou tablet ou assistindo televisão por muitas horas sem fazer atividade física. A gente dá o nome das pessoas de sedentárias, né? Pessoas que não praticam atividade física e também passam muitas horas do dia sentadas. Quais são os principais problemas de saúde apontados pela pesquisa decorrentes desta mudança de comportamento dos brasileiros durante a pandemia? As pessoas passaram muito tempo usando tablet, assistindo televisão, numa posição sentada, como a gente está agora, e isso daqui prejudica, né? A dor na coluna. As pessoas fizeram das suas casas, fizeram escritórios, sem ter aquelas cadeiras que são confortáveis, né, e apropriadas para ficar diante do computador. Então, as pessoas acabaram tendo problemas, né, problemas de coluna, problemas também de circulação do sangue, problemas de saúde mental, porque a atividade física promove, né, um bem-estar que as pessoas deixaram de ter. Qual foi o maior benefício desta pesquisa? Nós conseguimos dar orientações para as pessoas no meio da pandemia. A gente falou, olha, se alguém está com um problema de saúde mental, por exemplo, procure alguma consulta na telemedicina, site da Fiocruz, nós colocamos sugestões de vídeos de atividade física no domicílio, né, de fazer caminhadas no domicílio. Falamos também em mídia de rádio, de televisão. Então, a gente começou a orientar a população durante a pandemia e o período de maior restrição de contato entre as pessoas. Eu acho que esse foi o maior benefício de fazer essa pesquisa durante a pandemia.